Fala pra ele, Matheus. Matheus. Fala o seu nome pra ele. Meu nome é Pedro. Fala o seu nome. Beatriz. Beatriz, essa eu sei quem é, Ana Carolina. Eu decorei essa. Eu. Você é o Rogério. Gustavo. Ah, é o Gustavo. Eu fui eu. Esse aqui, ó, é o Pedro e o Léo. E esse aqui é o gigante Léo roubando a atenção das crianças no set. Eu falei mais do No primeiro vídeo que eu tenho nome, eu sou Paulinho. Eu era sempre anão, agora eu sou Paulinho. Anão, mas é Paulinho. Eu e o Ian vai dirigindo, vai ficar muito bom. Eu prefiro Magal. Quero ver quem vai fazer o desenho mais bonito e eu vou guardar de recordação depois. Fala a verdade pras crianças. Vou guardar sim. Você não vai guardar desenho nenhum. Eu vou guardar porque é o primeiro vídeo do Paulinho. Você é uma bruxa. Sabe sim. Por quê? Porque as crianças enxergam a verdade. Criança não tem filtro. E vocês acham que esse moço aqui é o quê? E o nome de vocês que quero guardar de lembrança. Combinado? Gente, não tem pressa não, tá? Mas quem for terminando, tá me pegando. Ó, aqui a camisa torta. Tem a barriguinha. Acabou? Duvido. Então deixa eu mostrar o do Léo. Olha só, blusa florida e tudo. Olha o do Pietro. Agora mostra quem é o Pietro. Acho que eu tô um pouco apaixonada. O Léo fez uma versão monstra. Versão verdadeira. É a versão verdadeira. Só quem sabe a versão monstra é o Ian, é o único desse lugar que a gente já presenciou. Ninguém mais. Posso dizer que eu tô muito bonita, de mega hair, de coração. Não botou o chifre. Mas eu não tenho, eu tenho chifre só na sua visão. Na visão dela eu sou assim, não é? Viu? É por isso que eu amo ela mais que você. É muito gratificante estar fazendo esse roteiro aqui numa escola. Eu lembro muito da Letícia, né? Que as pessoas veem hoje a Letícia assim, bonita, atriz. É, comediante consagrada, mas não sabem o caminho árduo que foi pra Letícia chegar onde chegou, né? A Letícia é filha de uma índia, né? Que foi seringueira junto com a Marina Silva. A gente achou a Letícia na rodoviária de Três Rios, né? Eu e Ian. E foi quando a gente ensinou a Letícia a ler, a escrever, a usar talher, deu uma lixada naquele pé, cortou unha. Enfim, é bonito ver a Letícia aí fazendo o papel de uma professora num lugar assim, entendeu? Atenção aqui, todo mundo. Eu vou falar com vocês a historinha que eu tô terminando de ler. E aí eu vou dizer assim, que não deu tempo de terminar toda, que a gente vai terminar amanhã. Pega rápido assim a mochila e vamos logo embora. Não precisa nem arrumar muita coisa não, só... Só pega a mochila e sai. É, mais importante é sair mais rápido assim. Podem deixar o presente na mesa e sair. E ninguém pode olhar pra trás. É sair aqui, ó. Eu vou estar aqui esperando. Então todo mundo olhando pra mim quando ela falar. Pra sair, é pegar a mochila e vir me encontrar, tá bom? Rápido, o desenho da Stephanie. Olha aí. L. Não, T. Agora o T. I. Acento agudo. Agudo. Tem uma perninha. Isso. C. I. Muito boa atriz. Agora põe. Letícia, muito atriz. Foda. Ih, não. Foda, não. Bota muito boa atriz, incrível. Dança de bebê. Põe só um coração aqui que eu já tinha, já fica muito feliz. Eu não sei se ele é maiúsculo ou minúsculo. Você não falou que era maiúsculo, que ele tá grandão? Opa. Esse A aqui, é maiúsculo ou minúsculo? Se eu acertar a lata de lixo daqui, você me dá o quê? Cadê a lata? Tá atrás da mesa da professora. Peraí. Você pegou ele falando que ele dava bunda? Não, mas peraí. Aí, se eu acertar aí, a sua bunda é minha. Pode comer aqui. Só na mesa. Tiro minha calça, deito aqui, nessa mesa aqui pra você. Ou até, se você quiser, eu boto na altura, bota a mochila embaixo assim da minha barriga. Eu acho que é um pouco embaixo aqui. Tá bom. E você me possui aqui na mesa da. Tá, sem problema, vamos lá. Mas você quer possuir ele? Agora eu quero. Eu ia dar. Quero saber então, você quer dizer que você ficaria de pau duro com o Pudian?
ficaria porque eu ia ver você vendo. Eu ia curtir essa perversão, entendeu? De você vendo eu comendo o cu do seu Mas leite. Mesmo fazendo cara de... Eu vou mandar um beijo pros meus professores favoritos na minha época de escola. Quer dizer, eu não lembro de todos e tem vários que são favoritos, mas eu só tenho a fisionomia e não o nome. Vou falar professor Astolfo de História, Sandrinha de Biologia e Amadeu de Literatura. Ah! Como eu amava a aula de vocês. Só essas. Eu não virei nada disso que vocês ensinaram. Oi? Você tá querendo enganar que você frequentou a escola? Na verdade, eu queria ser professora quando eu era criança. Mentira. Mas eu tenho que falar isso pra ficar legal no make-off, pra ficar bonito pra mim. E pra dizer que eu valorizo muito essa profissão. Muito escrotizada nesse país. E façam greve mesmo! E aí a Rosa gritou com o gato Guto e a história vai ter que ficar pra amanhã, que não dá mais tempo hoje. Então vamos todo mundo recolhendo tudo, levantando, que o papai e a mamãe estão esperando lá fora. Pode ir todo mundo. Tchau! Paulinho, fica! Então, Paulinho, tem 2 meses que as aulas começaram, né? Eu tô pra te perguntar desde o primeiro dia. Você não é uma criança, né? Eu sou criança, tia. Olha só, a tia trabalha com criança. Eu sei que você não é uma criança. Então é só repetir assim comigo. Tia, eu não sou uma criança.